This dude is baby. Wait, go, go! Hey! Oi! Oi! The fuck? Que é isso, cara? Da merda! The fuck? Caralho! Foi paciente. Acho que eu matei o cara. Delícia! Vai. Cadê minha mocinha, cara? Não acredito. Bugou na árvore, velho. Não, você tá de brincadeira comigo, né, Daisy? Oh my god. Brincadeira, eu perdi meu mãozinho. Um foi, eram dois, um foi. Eu tava vendo passos dos dois lados. Nossa, se eu tivesse com a mãozinha. Ai, caramba. Tá tudo bugado. O corpo do cara tá invisível aqui. Não dá pra pegar loot nenhum desse aqui. Esse machadinho aqui era bom aí pra mim. Ih, merda, cara. Ah, deixa quieto, velho. Fica na fé, meus irmãos.
Beleza, galera. Caraca.